Mais uma reunião que a gente faz aqui na chácara. A gente vai fazer um jantar aqui hoje no quintal. E esse jantar a gente vai fazer à beira da fogueira. E tá tudo já preparado, tudo já arrumado. Só falta agora trazer a comida, né? Os alimentos, né? Olha só. Já tem aqui uns docinhos. Olha que legal. A criançada vai gostar. As nossas crianças aqui da chácara vão gostar. Oi, Elma. Oi. É o campo de entrada aqui. Tem que fazer bico que nem Ninguém quer levantar. Claro que quer. E assim eu finalizo esse vídeo. Quem gostou, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Não esqueça de dar um like aí. Muito obrigado, hein? Agradeço a todos, um beijo no coração de todos. Obrigado, tchau.